E aí pessoal, tudo bem? Canal novo, vídeo novo. Esse canal aqui a gente está fazendo para pessoas que de repente em casa tem alguma coisa para fazer, quebra uma máquina, alguma coisinha para mexer, que a gente gosta de mexer com várias coisas aqui. A gente mora no sítio e a intenção aqui é ajudar em certas tarefas que às vezes a gente acha que vai precisar chamar alguém, alguém mais entendido no assunto, mas tem coisa que a gente mesmo pode resolver e aí vai acabar economizando algum dinheirinho, né? As coisas hoje não estão fáceis. Qualquer economia é bem-vinda, né? Eu estou com essa roçadeira aqui mesmo, por exemplo, que eu comprei tem um tempo atrás. Aí eu comecei a usar, começou a roncar, deu uma roncadeira e eu pensei que era falta de lubrificação. Deu um barulho de atrito de ferro com ferro e eu pensei que fosse essa ponteira aqui, ó, que estava faltando lubrificação. Eu botei aquela graxa azul, que é a melhor, lubrifiquei, mas quando eu funcionei ela continuou com o mesmo barulho. Então eu deixei ela, eu não tinha experiência, não sabia mexer, já tinha muito tempo que eu tinha comprado e não tinha mais garantia, né? Eu deixei sem usar. De repente eu precisei fazer um serviço aqui perto da casa, do sítio, e peguei, fui obrigado a abrir para olhar o que tinha acontecido. Aí fui ao YouTube, olhei os vídeos do YouTube, vários vídeos inclusive muito bons, mas o que eu queria resolver eu não consegui através dos vídeos. Aí resolvi olhar uma coisa que eu achei que até que não fosse possível acontecer, mas foi justamente isso que aconteceu. Um erro de montagem da própria fábrica. Eu comprei ela nova, mas quando eu fui contar os dentes da ponteira, por exemplo, vocês dá para ver aí, né? Tá dando para ver direitinho? 9 dentes, a ponteira 9 dentes, 9 dentes. E o tambor também da embreagem, 9 dentes. Veja só, 9 dentes. Tá dando para contar? Inclusive desgastou um aí porque o atrito acabou comendo os dentezinhos aí, ficou bem desgastado mesmo. 9. Agora aqui vamos cá na ponteira, no varão. Veja só. O varão, 7. 7 dentes. Foi aí que eu descobri o que tinha acontecido. Um erro de montagem resultou em ter que comprar uma nova ponteira, dessa vez certa, né? 7. E um novo tambor também da embreagem, 7. Agora é só montar, terminar de montar e trabalhar. Então, pessoal, é assim. Tem coisa que a gente pode resolver só observando e mexendo. Não pode deixar de mexer e dizer, ah, eu não sei, talvez eu não consiga. Não, a gente consegue. Às vezes não, tem coisas que a gente não vai conseguir. Mas algumas coisas a gente consegue, aí já vale a pena, né? 90% das coisas, pelo menos, que eu tento fazer, eu consigo fazer. Eu não sou nenhum técnico em nada, não tenho especialidade nenhuma. Só curioso mesmo. Espero que eu possa ajudar vocês aí com alguns vídeos que a gente vai colocar no canal. E quem gostou aí, dá um like, comenta e se inscreve aí. Vai vir mais vídeo para vocês aí, tá bom? Um abraço.